Quem é o professor de hoje? Eu sou o professor Jackson, sou professor de arte da Rede Estadual de Ensino, tenho formação em música e atualmente estou trabalhando no CEBEJA SIC. Professor Jackson, que conceitos você discutiu com os seus alunos? Nessa experiência de trabalho com os meus alunos, eu resolvi começar trabalhando com os conceitos principais, os iniciais para se entender a música, que eram os conceitos de som. Então eu trouxe primeiro para eles identificarem as propriedades. Fui passar para eles isso por quê? Porque é importante antes de você ouvir uma música ou reconhecer esse ambiente sonoro em que eles vivem, né, toda a sonoridade que está à sua volta, eu achei importante passar para eles um pouco a definição de cada propriedade para eles aí sim compreenderem, terem fundamentos para entender a sonoridade e aí sim desenvolverem um ouvido mais consciente. Então passei para eles as propriedades do som, que são o timbre, a intensidade, a altura e a duração. O que você usou como recurso didático? Como base para esse trabalho, eu me apropriei de dois livros que eu achei importante para trabalhar com os alunos. Um deles, o livro didático público, né, onde tem um capítulo, que é o capítulo 10, que fala o som nosso de cada dia. Eu achei que eles trazem a maneira como foi feito, traz uma abordagem assim próxima do aluno para ele poder entender. Inclusive um conceito de paisagem sonora que no decorrer das propriedades a gente acaba citando também, porque faz parte desse processo. E o livro do José Miguel Wisnik, né, um grande professor e pesquisador, que ele escreveu sobre o som e o sentido. E é interessante porque esse livro, além dele trazer também muitos conceitos físicos, de ciência, né, para entender como o som ocorre, né, suas ondas e frequências, ele também traz um CD demonstrativo de cada uma dessas propriedades, além das músicas também que ele coloca como demonstração. Bom, eu desenvolvi esse trabalho e para isso, é claro, como a gente vai trabalhar com som, é importante que a gente trabalhe com áudio, né? Então eu consegui, pelo portal Dia a Dia Educação, eu vi lá que tinha algum material de áudio muito bom falando das propriedades, eu aproveitei, né, baixei eles e utilizei na aula, assim como também levei alguns CDs, liguei em som mesmo para que eles pudessem ouvir, para que a gente pudesse identificar alguns sons. O próprio livro do Wisnik eu usei uns trechos também do CD que ele tem para poder demonstrar isso para os alunos. E a TV multimídia, né, foi muito, a gente pôde usar bastante também para demonstrar esse trabalho. E a metodologia, professor? Bom, como metodologia, eu primeiro fiz um acordo com os meus alunos. Eu falei para eles assim: olha, nós precisamos aprender a ouvir. Para isso, nós precisamos aprender a fechar a boca um pouco, né? Foi até engraçado, eles deram risada e tal, mas depois eles entenderam por que o motivo. Eu falei: primeiro, vamos parar tudo que nós estamos fazendo, fazer um pouco de silêncio e vamos ouvir o som que está à nossa volta. Por quê? Porque isso foi o princípio para que a gente pudesse desenvolver as propriedades. Porque daí sim eu comecei a entrar na questão dos conceitos. Antes de falar o conceito, eu resolvi primeiro mostrar os áudios. Então, como eu falei, eu tinha pego do portal, né, os áudios. Então, primeiro eu fui lá, mostrei, por exemplo, primeiro vamos ouvir o timbre. Liguei lá o timbre para eles e tem uma gravação ali que tem vários timbres. Sons feitos por humanos, né, e sons feitos por objetos, né? Então, é possível daí eles forem identificando: ah, isso é voz de criança, ah, isso é voz de mulher, isso é voz de homem, ah, isso é uma panela, isso é talheres. Então eles foram identificando esses sons. Aí a gente já está desenvolvendo o timbre, porque timbre é a característica do som, é aquele que nos define, que nos aponta qual é a fonte sonora que emitiu aquele som. Começamos por aí. Logo em seguida eu apresentei a intensidade para eles e foi interessante porque essa questão da gente ter essa noção, né, se o som ele é muito forte, se o som é muito fraco, né, se agride ou não agride os nossos ouvidos, vai partir por aí, pela intensidade com que o som está sendo emitido. E é isso que a gente trouxe para ele, a diferença do som forte e o som fraco. Muitas vezes, e eles comentaram isso, que para eles vão falar se o som está forte, eles não falam forte, eles falam: ah, o som está muito alto. É uma confusão que tem aí entre altura e intensidade. O correto é dizer som forte e som fraco. Outra questão, outro conteúdo, né, que a gente trouxe da propriedade do som, é a altura. A altura daí já é mais fácil quando a gente fala de escala musical. Por quê? Porque ele vai perceber as diferenças que tem entre as notas, né? Mas na verdade o que é altura? A altura é a diferença que tem de um som grave para o som agudo. Geralmente isso é muito comum quando eles estão comparando isso, a voz do pai e a voz da mãe, por exemplo, né? A voz do homem e a voz da mulher. Então, menino, menino.
né? Então a gente traz esse conceito também para que eles possam ir entendendo. E a última é a duração, né? Os sons que são mais curtos, os sons que são mais longos, né? Que também é importante para eles perceberem, principalmente nos sons que estão nas músicas, né? Colocadas nas músicas, por exemplo, o aluno vive ouvindo muita música. Os meus alunos ouvem muita música, né? E de vários gêneros, tudo que você imagina, né? Então para eles aprenderem ali a compreender como é que é dividido isso. Né, a letra dentro da música, da melodia, tudo isso, então a gente acabou trazendo para o aluno para que ele possa compreender isso depois de uma forma mais ampla dentro da própria composição musical. Existe um outro fenômeno acústico que eu trabalhei com eles, que era a densidade. Por quê? Pelo seguinte, lembro, eu trabalhei com eles no início a questão de parem e escutem. Eles não viram somente um som, eles ouviram vários sons, né? Eles listaram esses sons. A gente até depois fez uns comentários sobre isso. Esse conjunto de sons é a densidade, quer dizer, são todos os sons presentes que a gente vai ouvir. E os meus alunos listaram isso. E eu falei para eles que isso tem na música. Porque quando a gente vai ouvir uma música, a gente não escuta somente só a voz ou só o instrumento. A gente acaba ouvindo todo o conjunto que está ali naquela obra. Então a densidade é importante por isso. Ela é considerada um fenômeno acústico, porque ela faz a junção de todas as propriedades. Eu trabalhei com eles a música Bolero de Ravel. E foi interessante porque eles perceberam que a música, primeiro, ela se repete várias vezes, a mesma melodia e a mesma base rítmica. Mas no desenrolar eles perceberam que a música foi crescendo de som, ou seja, ela foi ficando com uma intensidade mais forte. Por quê? Porque foi encorpando mais instrumentos. Isso eles já estão desenvolvendo a sua percepção. É para isso que a gente trabalha as propriedades. Você atingiu os objetivos planejados para esse conteúdo? O que que eu esperei com esse trabalho, né, junto com os meus alunos? Primeiro, que eles desenvolvessem a percepção auditiva. Então, o fato desde o início deles estarem ouvindo em sala de aula e anotando, eu propus uma atividade prática que eu achei assim que era aonde eu queria chegar. O objetivo meu era chegar ali, que eles andassem pelo ambiente da escola e ali eles identificassem cada som e aplicassem em cada som que eles pesquisaram as propriedades. Por quê? Daí eu ia saber que eles estavam vendo um conjunto de sons e ali eles iam conseguir identificar. Eu acho que o principal de tudo foi isso, eles conseguirem perceber todos os sons, desde os mais fracos até os mais fortes, os curtos, os longos, os graves, os agudos, né? A densidade presente naquele momento, eles puderem identificar. É importante isso por quê? Porque os alunos estavam ali vivenciando este momento de percepção auditiva. Que desenvolvesse essa percepção e que daí eles fizessem depois um roteiro de tudo que eles fizeram para apresentar para a turma. Né? Porque depois a gente pudesse fazer outros trabalhos em cima desse roteiro que eles apresentaram, até para comparar com os colegas, e isso aconteceu mesmo, de ai, que som você ouviu, tal, ah, eu ouvi o mesmo som, tal. Isso foi legal, porque daí a gente vê que houve ali uma participação mesmo de percepção. E a avaliação, como foi? Depois de tudo isso feito com os alunos, anotado, feito o roteiro, tal. A avaliação que a gente aplicou ali foi um debate em sala de aula com esses alunos falando sobre o som, né? E cada um apresentava o que ouviu e o que considerou, né? Quantas propriedades, aplicando as propriedades desses sons, o que considerou, né? A gente fez assim primeiramente, pequenos grupos, eles discutiam em pequenos grupos, depois a gente abriu para toda a sala para discussão. Como era aula de arte, eu quis terminar isso com uma produção também em forma de desenho, né? Então eu pedi para eles escolherem alguns sons que eles destacaram e daí eles produziram uma composição de desenho utilizando aqueles sons, tentando representar. Né? Ficou uma coisa bem interessante, né? Eles tentaram representar no desenho o que era som mais forte, eles tentaram fazer maior o que era som. Menos forte, né, mais fraco no caso, eles fizeram um desenho menor. Isso para tentar representar aquilo que eles ouviram, né? Eu achei que foi um trabalho bem bacana e bem diferente. Está aí uma ideia, uma sugestão do que eu apliquei com os meus alunos. Muito obrigado. Nesse registro de classe, você conheceu o professor Jackson e uma metodologia interessante na disciplina de arte.
Que tal contar a sua experiência em nossos próximos programas?